Oi pessoal, aqui quem fala é a Melissa daqui do canal, né? E hoje eu vim aqui pra pedir um negócio aqui pra vocês, né? Meu lindo. Eu tenho dois gatinhos, esse e o outro. Só que esses são igual, então vocês podem comentar. É só ver aqui a carinha dele, ó, aqui ó, que lindo. E comente, um é macho e o outro que eu tô aqui na mão é fêmea. Então comente aí, desculpe pelo vídeo, você curte, só queria dar esse avisinho, né? É porque o outro sumiu, tá andando pela asa, como sempre. Então, eu vou acabando esse vídeo aqui, mostrando meu gato. Então, beijo, até o próximo vídeo, tchau!